Oi, meus amores, bom dia, dia seguinte por aqui. Gente, já fui levar a Júlia na escola, já dei uma lavadinha aqui numa loucinha que tem aqui, ó. Pia limpinha. E agora, gente, eu vou organizar o armário das compras, porque hoje à tarde eu vou fazer as compras do mês. Então, eu quero organizar o armário. Eu também quero afastar ele um pouco, ó, do fogão, porque quando a gente assa alguma coisa aqui nas bocas aqui, respinga tudo pra esse armário e tem que estar toda hora limpando. Então vou puxar, eu até deixei um espaçozinho aqui, ó. Puxar ele mais pra perto dessa fruteira. E vou limpar a geladeira também pra receber as compras, né? Então vocês vão acompanhando aí. Eu disse a vocês que ia fazer o bolinho de banana, gente, mas olha isso. Estou sem óleo, ó. Eu perguntei à minha vizinha aqui que ela tem uma vendinha, só que ela não tem pra vender. Então, vou ter que fazer o bolo só quando chegar as compras do mês. Então, amanhã eu faço e gravo pra vocês, tá bom? Mas hoje eu vou arrumar aqui esse armário das compras. Que já, gente, já tá quase sem nada. Mas vou limpar, né? Deixar tudo já no jeito para receber as compras. E também vou limpar a minha geladeira. Eu limpei recentemente, mas ela precisa dar uma organizada e também, né, dar uma caprichada para receber os frios, né? As coisas de geladeira. Então, é isso. Bora lá, se você ainda não deixou o seu joinha, deixa aí, amiga, porque ajuda bastante o nosso canal, tá bom? Compartilha o canal com um amigo seu e vamos fazer esse canal subir. Então é isso, bora lá. Amigas, olha como é que tá a situação desse armário. Gente, já tá quase sem nada e tá bem desorganizado. Então vou tirar tudo. É bom que eu já faço a lista, né, das compras, ver o que precisa. E, gente, esse mês eu creio que eu vou. Só não vou precisar de fubá, porque eu acho que tem muita fubá aqui ainda. Acho que tem umas 10. Fora as fininhas, que é essa daqui, ó. Que eu faço broa. Tem três dessa daqui, ó. Que eu faço broa. E bolo também. Mas da outra, dessa flocão, tem um monte. Então, eu acho que é a única coisa que eu não vou precisar comprar. Mas de resto, eu vou precisar comprar tudo. Então, eu vou tirar tudo, botar tudo pra fora. E vou organizar com vocês, tá bom? Na verdade, eu vou tirar tudo que tá dentro, né? Pra ele ficar sem esses pesos, tirar o micro-ondas pra puxar ele pra lá, tá bom? Então vamos lá. Gente, eu varri. Agora eu vou molhar esse paninho de chão aqui, ó. E vou passar atrás dali das coisas, sabe? Porque tá um pouquinho sujo. Precisa, sabe, passar um paninho, ó. Tá um pouquinho sujo. Aí eu vou passar o pano pra depois botar no lugar de volta. Pronto, gente, já coloquei as coisas aqui, ó. Tá vendo? Tem bem pouca coisa, só tô com 1 quilo de açúcar. Aí tem bastante fubá, que ela é também daquela fininha. Aí só tem um saquinho desse de bolacha, um arroz, biscoito de Maria, sal, tem esse macarrão aqui para fubá, farinha, sal, tem outra farinha ali embaixo. Mas é isso, gente. Bem pouquinha coisa mesmo, tá vendo? Já tá na hora de fazer as compras, né? Eu vou gravar pra vocês, tá bom? As compras do mês, eu creio que vai ser no Atacadão. Então é isso. Aí, botei tudo as coisas que eu já tinha em cima, porque quando chegar as novas, eu coloco embaixo pra mim usando logo as de cima, que acho que eu tinha já aqui, né? Aí agora eu vou colocar o micro-ondas no lugar, ficou bem limpinho, ó.
E as coisinhas também que eu boto aqui, sabe? Eu vou aproveitar e vou limpar essa prateleira antes de botar as coisas aqui, né? Porque se sujar de novo, eu limpo. Tirar a poeirinha. Esses potes que estão vazios, eu vou botar pra lavar. Pra quando chegar as coisas já repor. E é isso, gente. Pronto, gente, aqui ficou tudo organizado. Coloquei nessa câmera mais aberta para vocês verem melhor. Ó. Vou arrumar ali também, né? Tem uma sacolinha ali, ver o que tá bom, o que não tá ali também. Para organizar, botar a tampinha lá no copo do liquidificador, tá ali no escorredor. Mas é isso, gente. Agora eu vou para a geladeira. Ah, deixa eu mostrar aqui o armário. Ah, já mostrei, né? Eu já mostrei. Aqui desse lado, eu coloco uns pratos aqui, ó. Tá mais embaixo, ó, tá limpinho. Aqui nessa gaveta eu não tenho nada. Ó, tô pensando em colocar uns potes de plástico, pequenininhos. E aqui eu tenho os paninhos de prato. Gente, abri aqui a geladeira agora. E olha a situação, desliguei já na tomada. Por isso que ela tá apagada assim. Aí eu vou agora tirar tudo que tá aí e dar uma limpezinha básica. Como eu disse pra vocês, eu limpei recentemente, até gravei aqui pro canal. Então é só mais organização e também ver, né, se tiver alguma coisinha sujinha, eu limpar. Tem bastante gelatina aqui, gente, que eu fiz, ó. Já comemos bastante, isso aqui tava lotado. E é isso. Aí depois eu venho pra aqui pro congelador, misericórdia. E é isso, bora lá. Prontando aí, hein, Luna? Gente, já limpei, ó. E tem uma pessoa aqui que tá supervisionando, né, Luna? Luna? Ei! Você tá olhando se eu tô fazendo direitinho, é? Ó, gente. A pecinha que fica em cima da gaveta eu vou lavar. E vou lavar a gaveta também. Ai, cansa. Aí depois eu vou pra o congelador. Mas por aqui, ó, tá tudo limpinho já. Aqui em casa, gente, pode faltar tudo, menos ovos. Olha o tanto que tem aqui, já tem na outra vasilha. Tive que colocar nesse coisa de pipoca, porque não tem um pote grande. E essa aqui, ó. Aqui em casa pode faltar tudo, mas ovo falta não. Te ama, ovo. Aqui eu tenho banha. Eu tenho um pouco de macarrão que sobrou do almoço. Tem arroz que sobrou também do almoço. E aqui nesse outro pote eu tenho feijão, que inclusive tá muito cheiroso, gente. Feijãozinho dá pra gente almoçar hoje. Gente, já limpei aqui em cima também, ó. Tudo limpinho. Aqui nessa vasilha eu tenho feijão verde.
Nesse saquinho também, ó, é feijão verde. Eu tinha aqui uma caixa de hambúrguer que tava aqui dentro, gente, tomando o maior espaço. Aí eu tirei com eles aqui, ó. E lá em cima tem um saquinho que é uma lagosta, que já faz, gente. Eu acho que Jesus vai voltar e a gente não come essa lagosta. Já faz é tempo que tá aí, nem sei se presta mais, mas eu vou deixar aí pra meu esposo ver, né? E é isso, gente. O congelador já tá bem assim, ó, pronto pra receber, né, as carnes, os frangos que a gente vai comprar hoje. Hoje tá sol. Tá solzinho por aqui. Ó, vou mandar meu filho tirar esse isopor, jogar fora no carro de mão. Vou dar uma limpeza aqui, ó, nas minhas plantas. Tá bagunça, gente, porque vai fazendo obra, vai jogando as coisas, ó. Eu vou tirar aqui os papéis, plástico, que foi colocado, né, porque caso desse chuva, não molhava, ó. Já tô mostrando aqui pra vocês o que foi feito. Que a gente conseguiu fazer, eu mostrei pra vocês no vídeo anterior, gente. Só tacando massa, ó. A gente não, né, meu esposo. Fui tacando massa, eu fui só filmando um pouquinho. Depois eu comecei a usar o celular como lanterna, porque começou a escurecer. Ó, aí ele fez aqui também embaixo da escada. Aí puxou mais um pouquinho pra cá. Botou aqui também, ó, nessa parte. Fui até ali. Aí eu vou tirar também os papéis. Jogar fora esse papel de... Que é o papel do saco do cimento, né? Tirar os plásticos. Gente, o cimento, ele tem um produto químico que fica assim, ó, minando tipo um óleo. Aí não sei se esse final de semana a gente vai continuar aqui, que eu creio que sim, né, se der sol. Se caso for de chuva, a gente vai colocar a cerâmica lá no... naquele quarto lá, que fica no quintal. Mas é isso, gente. Foi só isso aqui que a gente conseguiu fazer. Mas eu achei que foi bastante. Foi um traço de massa, né? E meu esposo queria fazer outro, mas não ia aguentar não, gente. Que tava cansado do trabalho. Ainda foi, né, mexer a massa e passar aqui. Vai ficar muito bom quando esse quintal estiver todo assim, gente, no piso. Então, minha gente, mostrei pra vocês, né, porque era pra ter mostrado no vídeo passado, mas acabei esquecendo. Mas vou encerrar o vídeo por aqui, tá bom? É, tem algumas coisinhas ainda pra fazer até a hora de buscar a Júlia na escola. Mas eu vou me despedir aqui de vocês. Tá bom? Muito obrigada pela companhia. Que Deus abençoe cada um de vocês. Beijo e até o próximo vídeo.